Bom dia, choveu na madrugada, eu sei porque tá tudo molhado, mas eu tava dormindo, não vi nada, mas olha só a situação que tá, a gente não consegue ver o que é morro aqui, tá vendo? Aqui tem um morro, ó, nessa parte, vocês quem vê, assiste os vídeos e vê o início, geralmente eu mostro essa parte, a gente consegue ver, hoje a gente não consegue ver nada, ó, olha aí. Ó, fechadinho. Tem uma nevoazinha, sabe? Deixa eu ir ali na rua. Eu acabei de acordar, gente. Lavei meu rostinho, escovei meus dentes. Agora vou passar um café. Vou tomar um cafezinho. Eu queria vir aqui, mas tá tudo molhado. Eu vou te mostrar, ó. Como tá tudo molhado. Olha o que as lesmas fazem. Isso que tem aqui a naftalina e elas não gostam, mas mesmo assim as danadinhas vieram aqui fazer o banquete. Ó, tá tudo molhadinho, ó. Tudo molhado. Olha. Eu vou botar esses dois aqui pra cá. Se caso chover, eles pegarem uma aguinha da chuva. E aí, a aguinha da chuva é bom pra planta. Botei o restinho que caiu aqui, eu botei ali. E é isso. Pelo jeito vai ser um dia de chuva aqui. Ó, olha isso como é que tá. Tá completo e tá caindo uma... Digamos assim, tipo um sereninho, sabe? Não é isso. Vou lá passar meu café. E a gente se fala mais tarde. Hoje é um sábado. Tem sábado, domingo e segunda. Na terça, o Wagner volta ao trabalho. Com todos os cuidados possíveis, né? Mas, graças a Deus, vai voltar ao trabalho. Cara inchada. Ó a cara da pessoa inchada. A cara inchada de quem acordou agora. E quando eu digo graças a Deus ele vai voltar ao trabalho, é porque ele, Wagner, não aguenta mais ficar em casa. Sabe? Assim, ele não aguenta, ele não... Então ele quer voltar a trabalhar. Então, e ele vai ter que ir de carro pra evitar de pegar ônibus. Então, ele tá com a ideia de que vai dar tudo certo, vamos. E eu vou mudar a minha área suja, que a gente diz em função do coronavírus, a área suja onde tu deixa tudo que chega da rua. Então, eu vou mudar, vou trocar lá pra porta da frente, em vez de deixar aqui na área de serviço. Porque o ar vai entrar lá pela porta da frente. Então, ele entra, ele já se limpa todo lá, e quando ele vier falar comigo, ele já vai estar limpo. Então é isso, nós conversamos e eu digo, acho que a melhor solução acho que é essa. Porque eu não preciso sair, entendeu? E terça eu tenho aula, então provavelmente eu vou estar, ele vai estar chegando e eu vou estar iniciando a minha aula. Então não vou, ele não vai ter contato comigo. Eu acho que é uma boa ideia, acho que vai dar certo. Daqui a pouco a gente se fala. Você que consegue, né? É. Puxar.
gosto que é presente de Páscoa. Chubrinha lavando louça pra titia. Oxi, belezura. Olha que amor. Parece uma patinha igual o tio. Eu já tô nele, já ficou mais levezinho, né? Olha isso. Ela sempre gostou, Fernanda, de fazer as coisas. Você deixa piquitita. Olha aqui a mojica linda da sua titia. Lavando, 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 lavando. Tirei a minha fitônia daqui, porque eu senti que ela estava sofrendo com a falta de claridade. Então eu resolvi botar essa coisinha que eu inventei aqui. Botei um vidro com as minhas coisas de madeira. E eu adoro madeira, eu acho que fica super bonito na cozinha. A gente limpa pra gente sujar. Eu vou fazer um doce pro Wagner agora. Vou começar a preparar pra deixar geladinho pra ele comer daqui mais uma hora e pouco já deve estar pronto pra ele comer. Tá tudo limpinho. Aqui tem um pouquinho de canjica ainda. Eu só não limpei o fogão, não passei nenhum pano. Mas eu vou deixar pra fazer isso depois. Então é isso. Eu vou começar a fazer o doce. E é aquela tortinha que eu faço a camadinha embaixo e faço o creminho por cima. Depois eu quero te mostrar uma outra coisa. Até daqui a pouco. Olha que tarde linda. De manhã tava bem nublado, lembra que eu mostrei? Aí depois, perto do meio-dia, chuviscou, eu até tive que recolher minha roupa. Botei alguma coisa ali fora, meus panos de louça que eu torci. Mas olha a tarde linda que tá. Olha esse sol lindo. Linda, linda, linda tarde. Gente, olha a minha azaleia com flor. Aqui tem mais, ó. Olha ali. Olha, essa aqui é aquela mini azaleia que eu comprei num supermercado bem baratinho. Eu paguei uns 70 e poucos, eu acho, nem me lembro direito. Mas ela tá cheia de florzinha. Olha que coisa mais bonitinha. Tá muito bonitinha, muito, muito, muito bonitinha. E eu quero te mostrar o tamanho que tá a minha planta camarão. Ela tá cheia de flor, mas tá com muita... Olha aqui, olha essa penca. Olha esse visual, olha isso como tá lindo. Olha aqui. É, tá, mas é muita flor. Isso aqui é o 10-10. Essa, tu começa a alimentar a terra, a dar fertilizante, ela te responde dessa forma. Essa aqui foi a que eu ganhei junto com o vaso. Ela ainda tá em tratamento, tá vendo? As flores delas, ela acaba abortando, ó. Todas elas, ó. E ainda tá em tratamento. Tô cuidando, ela vai melhorar. Nem que eu tenha que tirar daqui de novo, plantar em outro vaso. Ela vai melhorar, pode ter certeza disso. Deixa eu te mostrar. Opa, desculpa. Deixa eu mostrar uma outra coisa. Eu não me lembro se eu já mostrei, é que eu faço vídeo lá pro Instagram. E aí eu acabo, às vezes, eu me confundindo. Olha o meu colar de rubi. Gente, eu acho que vai dar florzinha. Olha aqui. Olha. Essa aqui eu também comprei uma mudinha pequenininha. Bem pequenininha. E olha o tamanho que tá. Olha a cor roxa que ela tá. Que... Não, olha aqui. Olha o tamanho que ela tá. Olha isso. É ou não é um espetáculo? E eu acho que é florzinha isso aqui. Me parece ser florzinha. Eu tô com um café lá dentro que eu acabei de passar. E aí o vizinho desligou o som. Eu vou lá terminar o vlog e mostrar, porque depois eu não vou conseguir. Vamos botar a música de novo, eu não vou conseguir. Então é isso. Eu vim aqui fora te mostrar essas coisinhas e encerrar esse vlog. Eu entrei, que o meu café tá aqui, eu não quero que esfrie. Eu vim só encerrar o vlog de hoje, que eu mostrei um pouco de cada coisa, assim, um pouquinho daqui, um pouquinho dali. E tem sido assim, né? É uma rotina bem pesada, rotina no sentido, assim, de repetição. Mas é isso, espero que vocês gostem. Esse foi um sábado e fiquem com Deus, se cuidem, tomem um cafezinho, façam uma oração. E seja feliz mesmo. Eu sou uma pessoa assim que eu me identifico com o simples, com mais com plantas, que eu me identifico com animais. Hoje eu tenho só um bichinho de estimação, que é a Mia,
Mas eu cuido de bicho desde os meus 8 anos de idade. Eu tive muitos cachorros, na verdade, cachorras, porque eu sou sempre mais do feminino. E eu resgatei, eu fiquei com bicho dos outros. E tudo isso faz parte da história da gente. E a gente se... Eu me sinto realizada com isso. Uma boa conversa, com um bom livro, assistindo um bom filme. E tudo isso pode ser feito, tudo isso pode ser resgatado nesses dias que a gente está de quarentena. Sentar para conversar. Eu, no meu caso, eu tenho pátio, eu posso ir para o sol, me sentar no sol, conversar com o Wagner, com a Fernanda, a Ri, brincar com a Lucy, brincar com a Mia, que ela é muito brincalhona, muito querida, e tomar um café, assistir um filme, eu estou assistindo a minha série, que aí a cabeça relaxa, o coração acalma e a gente consegue passar por isso mais serenamente, mais tranquilamente. Então é isso. Isso me veio agora na cabeça e eu falei, e eu comecei a falar. Tá bom? Fiquem com Deus, se cuidem. Beijo. Obrigada por estarem aqui. Ficamos todos juntos, cada um na sua casa e todo mundo protegido. Beijo. Tchau.